Fala galera, beleza? Galera, trazer um vídeo aqui para vocês, para mostrar que nosso canal não vai ficar restrito somente ao ADV Menu. A gente vai tentar ajudar aí quem gosta de outros front-end na medida do possível e também gameplay, bate-papo, né? O que for rolando aí a gente vai compartilhando e vai produzindo juntos, né? Então, eu vou trazer para vocês. Deixa eu baixar aqui o volume das minhas caixinhas. Galera, desculpa, eu tô vendo para comprar um microfone para melhorar a qualidade do áudio aí dos meus vídeos, né? Eu uso aqui um microfone amador, meu fone de ouvido, entendeu? Para música. E aos poucos a gente vai melhorando, beleza? Mas vamos lá. Ó, eu vou deixar para vocês, galera, para baixar. Quem usa o Attract Mode. Esse tema aqui, ó, esse é o tema da UI do Nessica X Live 1, né? O primeiro sistema do Nessica X Live ou X Live, que é da Taito TPEX, né? Que é o sistema como se fosse uma Xbox Live da Taito TPEX, nos arcades deles lá no Japão. Então, galera, é o seguinte, ó, wheels aqui, ó, as wheels aqui, as marquis, você consegue, ó, caminhar aqui nas wheels e tal. Tem as setas aqui, ó, ao lado das marquinhas, setinhas amarelas estão piscando, essa fonte passando com informação em amarelo aí, ó, passando na tela. A logo de cada jogo passando ali no lado direito, tal. Esse tema, galera, é porque eu não me lembro o nome da pessoa, não consigo recordar agora, mas esse tema não foi feito por mim, eu apenas editei, por isso que vai aí no canto editado por Johnny Arcade. Esse tema foi feito por uma pessoa que agora eu não recordo o nome, que um amigo me passou, mas ele vai com certeza vai assistir o vídeo. Se ele me lembrar o nome da pessoa, eu coloco dois créditos aí nos comentários ou na descrição dos vídeos posteriormente, entendeu? Mas é o seguinte, eu editei, adicionei algumas coisas aqui que não tinha no tema. Vou deixar disponível aí para download. Para esse tema, galera, funcionar perfeito, tem um detalhe. O Attract Mode, para quem usa, ele vem aqui com padrão, a tecla para cima e para baixo. E esquerda aqui, ó, no Previous Game, Next Game, vem para cima e para baixo. E a tecla esquerda e direita vem aqui, ó, no Previous Game e Next Game, aqui embaixo, ó, nessas duas opções. Aí você vai ter que colocar esquerda e direita aqui, ó, no Left Previous Game e Next Game, aqui em cima, não aqui, ó. Entendeu? Porque aí não vai funcionar. Se você colocar aqui, ele vai bugar. Então, aqui, ó, nessa opção, você coloca o left, que seria esquerda, e o right, que seria direita. Beleza? Aí você vai conseguir correr assim pela Wheels perfeitamente. E aqui em opções de sistema, do tema, entendeu? Aí você altera aqui se você quer que exibe marquee, ou fly, ou wheel, por exemplo. Ó, ele vai exibir wheel. Tem as opções aí do tema. Ah, quero que exibe a marquee, como é o mais usual pela galera aí do tema Nessica X Live. Ah, eu quero que ali no canto superior onde eu mostrei, exibe a flyer, não a. Tá, viu? Mudou a flyer, a capinha do jogo, não a logo como tava. Então você pode mudar, tem algumas opções, vou colocar logo. Entendeu? Aí a logo vai aparecer essa logo aqui, ó, que é a logo do Nesca, dois player ligado, entendeu? E tem a opção, isso tudo foi o que eu alterei, não tinha no tema dessa pessoa aí que um amigo me passou. Não vou falar o nome do amigo porque eu não sei se estou autorizado a mostrar, a falar. Então, o Will, beleza? Aí você consegue alterar isso. Aí eu vou deixar disponível para download o tema, as artes, né? As marquias, as artes aqui desse sistema, né? Fica X-Live e a ROM list que você vai colocar na sua pasta de ROM lá do Attract Mode para ter essas informações. Não sei se vocês estão observando aqui, ó, no canto direito do tema tem as informações ali, ó, 2000, ó, jogo 2 players, 2004, 1.5 a versão, 6 botões. Mudei para um outro jogo aqui, ó, 4 botões, 2.01 a versão, 2002, 2 players, entendeu? Isso é colhido, essas informações é colhido, o tema colhe lá, tá configurado para colher lá da ROM list, beleza? Então vou deixar aí para download, galera, essa versão aí desse tema Nessica X Live. E vou deixar também, aproveitando, esse aqui que você acho que encontra lá ainda no fórum do Attract Mode, mas eu vou deixar aqui para download.
Que é esse aqui, ó. Deixa eu mudar aqui. Display. Display, display, display. Aqui, ó. O meu é esse Nesca 3.0 que eu editei. E aí tem esse daqui, que é o antigo, a versão antiga desse tema. Entendeu? A única coisa que eu alterei, mas eu nem coloquei editado por mim, que é besteira, né? Foi só a seta pra ficar piscando aí. Beleza? E uma outra coisa que eu esqueci de comentar lá no tema, os dois têm essa função, tá? Que é, por exemplo, você mudar a quantidade de linha e de colunas que você quer. Vou colocar aqui, ó, três linhas, ó, viu? Mudou a quantidade de linhas aqui das marquinhas que exibe. Eu gosto de deixar em duas e três colunas. Fica mais legal assim, ó, pra visualizar. Beleza? É isso, galera. Aproveitando aqui que já estou aqui no sistema, né? Dá uma brincada aqui no Ultra Street Fighter 4. Vai ficar legal aí a brincadeirinha, porque estou gravando com um gravador simples de tela, não é placa de captura, então provavelmente na gravação vai sair alguns lags aí, né? Tá legal. Mas vamos lá, vamos brincar aqui um pouco, pegar aqui o que é apelão. Vamos lá. Eu tô com meu controle arcade. Opa, Ryu e Ken, opa, calma Ryu, calma. Opa. Opa. Vamos Ryu, vamos Ryu. Vamos Ryu, vamos Ryu, vamos Ryu. Tá no fácil que o Ryu não tá. Tá mais apanhando do que mulher de malandro. Deixa o Ryu bater um pouco aqui. Vai, Ryu! Vamos, Ryu! Não quer jogar, não. Beleza! Brincadeirinha aí só pra demonstrar aí. Mas é isso, galera. O tema show de bola. Esse aqui é a versão 1. E vou disponibilizar também a versão 2 do tema. Pra quem quiser usar aí, né? Que é a versão 3.0 editada por mim. By Johnny Ark. Beleza, galera? É isso. Fui!